Dos flashes do que está sendo o movimento da feira. A gente acompanha aí que é a primeira semana cultural de São Fidélia, a cidade poema, né, que tem esse referencial de escrita, de literatura, de poesia. Enfim, isso aí é que o povo está participando, as escolas. É apenas um momento, né, que a gente registra aqui nesse horário. Com sol mesmo, as crianças, uma temperatura gostosa, e todo mundo aí prestigiando a Semana Cultural de São Fidélis. Mamãe já vai lá procurar pra você, tá? Eu? Thank you.
mesa Semana Cultural Cidade Poema 2014. E hoje a nossa programação continua aqui na Tenda Cultural com a contação de histórias com o grupo Contos do Rei.